Estamos aqui no Salão Paroquial de Travassô, com uma filmagem muito difícil, porque estamos a filmar precisamente contra o sol, que está a bater nos nossos olhos, o que faz com que a filmagem seguramente não fique nas melhores condições. Mas estamos aqui, de facto, neste dia 23 de setembro, sexta-feira, às 18 horas e 10 minutos, a dar conta do alcatroamento que está a ser efetuado aqui no Largo de Travassô, no Largo dos Santos Mártires, onde podemos dar conta precisamente da requalificação do alcatroamento aqui neste mesmo largo, que agora vai ficar assim. Amanhã já estará terminado, amanhã já estará pronto, irá ficar mais homogéneo e não como aquilo que vinha acontecendo, com alguns desequilíbrios e com muitos desníveis. Agora, de facto, esse problema espera-se que vá ficar corrigido.